Bom, então vamos finalmente, depois desse último bloco, os nossos supercomputadores computaram já os votos e já temos o resultado. Bom, só para dar o disclaimer aqui, já tinha explicado como vai funcionar a pontuação, e como critério de desempate, eu usei o álbum com a pontuação, tipo, com um lugar maior. Se o álbum que ficou em primeiro lugar numa lista e ganhou 10 pontos e um outro álbum que tenha ficado, sei lá, em terceiro e sétimo e também tenha ficado com 10, o fato de ter ficado primeiro numa lista leva o empate. Justo. Beleza? Justíssimo. E o outro caso de desempate era o álbum menos odiado, que o computador supôs pela nossa discussão aqui. Ô, oh, malditinho, velho. É isso, então vamos lá. Mas o Paulo ganha sempre, porque ele odeia tudo, mano. É incrível o que a mão invisível do mercado está fazendo com essa... Exatamente. E já digo de antemão que não vai ter auditoria, o que foi, o que já era. Eu vou dizer a pontuação de cada álbum, mas não vai ter auditoria, o que vai ser aqui vai ser lei. Não, agora bora começar o top 10, né? Agora eu vou até colocar o som de bateriazinha lá no... de rufando tambores quando, na edição. E em décimo lugar, Haken com o álbum Virus. Muito bom. Justo. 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 Com 10 pontos. Opa, eu sei o que isso significa. Em nono lugar. 10 pontos, exatamente. Ah, em nono lugar. Que vem. Já até sei o que vem em seguida. Ainda eu não, ainda significa. Não. Ainda não, ainda não. Em nono lugar, Igor com Spirituality and Distortion. Boa, Sander. Bom, justo. Caso de desempate, né, bicho? Tem que ser justo. Uhum. 11 pontos, foi isso? 10 pontos também. Isso aí, tudo empatado. Foi com em segundo. Sério? Oi? Ficou em segundo, seu? Foi, ficou em, né? Segundo e meu e em décimo e meu, exatamente. Ele conseguiu, o Sander conseguiu. É, ele não ia, realmente, a Gabi que deu esse pontinho aí que foi o salvador do Igor. Eu não estou falando disso não, estou vendo do não. Que vem aí. Ah, tá, em oitavo lugar, Imperial Triumph com Alpha Mini. Boa, pá. Tomar no cu essa merda, mano. Mais eu tô comunicando agora o meu desligamento desse podcast. Vai com Deus. Falou, achava, cara, 12 horas. Eu achava que isso aqui era um podcast de música, não de punhetagem e barulho. Boa, Paulo, mais uma vitória. Eu tenho uma objeção novamente, sabe por quê? Porque eu acho que é injusto colocar um álbum que tenha pontuação igual, mesmo que tenha ficado em posições acima na lista do Paulo, sendo que só ele botou esse álbum. Enquanto critério a gente... de desempate. Boa, Sander. Mas eu acho que o fato de ter ficado em primeiro é um peso maior do que ter Sim. ficado... Mas ter Porra, ficado mas... em duas listas é um peso diferente de ter ficado de uma só. Só que aí que tá a lista dos piores. Qual o sétimo lugar? Qual o sétimo lugar? Seguindo o ganhando no critério de desempate por menos odiado, Catatonia com City Burials. Tá justo. Quantos pontos? 10 também. Ah, ok. Aí daqui começam os álbuns que foram citados por mais pessoas. Caralho, agora é... Agora é só cachorro grande. Agora ou é Discord ou é abraço coletivo. Agora é... Com 11 pontos, em sexto lugar, temos o Emma, Ruffy, Randall e Dow com Make Our Chambers Be Full. Perfeito. Caraca, bom, tá aí mesmo. Estou feliz. Pô, foi só eu e Justo botamos o Paulo na lista, eu acho. Justo. Som, velho. Som. Cara, não, meu, é que tiveram outros muito mais aclamados, assim, no geral, tá ligado? Mano, mas agora... Mas tá justo, né? Tá justo. Abrindo o top 5, temos Sepultura com o álbum Quadra com 14 pontos. Boa. Bom. Aí, Sander. Bom pra você que é viúva do Max. Nada, acontece, né? Meu, o Quadra mereceu. Não, é um bom álbum, é o melhor álbum sem o Max. Com certeza. Com certeza. E em quarto lugar, Black Crowny Shade com Violent Potters of the Doom Escape. 20 pontos. Foi vingado. Foda, mano. Foi vingado. Quando eu coloquei esse álbum em segundo, todo mundo botou em sétimo e oitavo. Pois é, tá só, 20 né? pontos? Cara, mas esse álbum, mano, ele merece ser louvadíssimo, porque eu acho que ele entrou na lista de todo mundo, né? Sim, velho. Menos a minha. Ah, capaz que diferentão não tinha que colocar. Nem te conto. Pois é. Eu queria falar que o Sander é diferentão, só que, né, na minha lista. É. Bom, então vamos para o pódio, né? Com a medalha de bronze, com 23 pontos, temos Paradise Lost com o álbum Obsidian. Eu carreguei esse aí, hein? Eu carreguei esse aí, hein?
Caralho, mano. Não, é bravo, eu achei que ia ganhar, velho. Eu carreguei aqui. Slendover. Eu acho que eu sei que vai ganhar e isso me deixa muito feliz. Eu certeza que vai ganhar, mas... Ganhar, então já dando o segundo lugar e dando o primeiro automaticamente, né? Em segundo lugar, Raze Radiant, Caligula's Voice com 24 pontos. Merecidíssimo, amor, mano. Sim. Esse aí eu coloquei lá essa em cima. Essa tá surpresa, que lindo. Também não tava na minha lista, mas é bravo. É bravíssimo. E aí, canta pra mim agora o primeiro lugar, Rosana. Em primeiro lugar, com 30 pontos, primeiro de longe... The Ocean com Phalaenozoic 2, Mesozoic e Cenozoic. Meus meninos, tô orgulhoso, né? Eu já imaginava que esse ia pegar em primeiro. Aclamadíssimo, né, meu amor? Conceito foi exclamação. Ele foi o Nintendo Wii, sabe? Que ele era a segunda opção de todo mundo e acabou ganhando. Exatamente, foi bem. Ele sempre foi a primeira opção no meu coração e isso importa. Mas é isso, temos o nosso top, a gente vai postar também no Twitter. Gostei bastante do sistema de democracia, muito bom. Acontece, né? Às vezes tem seus erros aí, tem umas bizarrices. Às vezes tem seus acertos. Não errou nada. Ah? Do 7 pra cima, no caso, não errou nada. É. Já dizia Ciro Gomes, a democracia é uma delícia, pena que ela tem alguns problemas. Exatamente. É engraçado que teve álbuns que foram citados por três pessoas e não entraram, tipo do Havok, que ficou com menos pontuação. Porque ele ficou tipo em nono, décimo só, não ganhou pontuação. O da Pop acho que não entrou também, né? Não, também não. Pegou só quatro, ficou no meu décimo e teu nono. Aí show. Mas isso foi legal, isso foi legal. Foi legal, assim. Tem umas bizarrices ali no meio, mas é uma lista ok. Ainda acho estranho o álbum do Ocean of Soul ter ficado tão embaixo assim, mas ok. Mas toda lista tem suas bizarrices, né, mano? Faz parte. É. Vai ser engraçado pra quem só lê a lista sem ter ouvido o episódio pra ver como ela foi formada. Sim, mano. Sim. Porra. Eu não sabia que o Paradise Lost ia ficar tão alto. Eu achava que o Paradise Lost ia ficar ali em oitavo, sétimo, porque... Mas eu e você, a gente carregou esse álbum. Não, ele ficou em meu quarto lugar no meu, puta. Ah, é verdade. Quarto também? Verdade. Ah, então. Quarto ou quinto, alguma coisa assim. É... Ocean em primeiro, né? Segundo foi Caligula, terceiro. Paradise Lost. By Corny Shade, Sepultura. E top 5 ficou. Sim, top 5 ficou. O top 5 é. Incrível, mano.